Podem também ter dependências proprietárias. Vocês têm o vosso programa que está dentro da vossa firewall da vossa empresa, que tem dependências de bibliotecas internas, que não são públicas, e da mesma forma têm que arranjar uma forma de as conseguir gerir e as conseguir atualizar com o mínimo de dores de cabeça possível. Nem sempre é ideal. Metadados. Composer.json é um ficheiro que vocês escolhem o vosso projeto e dizem qual é que é o nome e qual é que são as dependências que têm. É tão simples quanto isto. Pacotes com dependências. Neste caso estamos a dizer que o nosso programa FireRequire monolog/monolog. Este monolog é a primeira parte sendo o vendor, que é a pessoa que fez. Neste caso é como se fosse uma organização. Se fosse eu dar um exemplo de um projeto que tivesse de partilhar, seria Gordolina, de facto, o nome do projeto ao que eu estava a utilizar. E o que eu map automaticamente ao GitHub, se esquecem de desenvolver as coisas. Referentes a qual é que é a diferença que temos. Neste caso, temos é um ponto depois qualquer que seja a versão mais. A versão mais recente, vai então vai ser instalada. Versões de inglês. Neste caso, a nível de versões exatas, podemos definir um que ele vai instalar no 0.0, que é a mais recente que ele consegue instalar, dada esta versão, 1.1 por aí fora, 1.2.0, sem grande lógica. Podemos definir ranges e dizemos, ok, eu quero qualquer dependência acima de 1.2.0 e ele vai instalar qualquer um. Se a última for 3.0, essa será instalada. É uma forma de set alias, portanto, uma vírgula conseguimos fazer com que ele seja instalado maior que 1.0, maior ou igual a 1.2 e menor que 1.3. Para definirmos que só queremos ter o nosso projeto depende de uma biblioteca que tem uma API que é menos compatível com a versão 1.2, é assim que temos de definir. Desculpa. Idealmente, pode-se utilizar o wildcard, ou o next significant release. Esta seria a forma mais forte que conseguimos defender o release só que queríamos adquirir este projeto na versão 1.2 como qualquer coisa. Podemos também trabalhar diretamente com branches que estão no GitHub. Neste caso, estamos a dizer que cada vez que temos uma atualização do nosso projeto, ele vai buscar o último commit que está no repositório do GitHub no branch master. Isto é muito bom se quisermos estar a testar qualquer coisa que está ainda acabado de seguir e não está estável,
muito facilmente conseguimos trabalhar isto tudo sem ter que fazer um próprio texto. Basta que eu mando a cola na mão. Já lá vamos. Como é que utilizamos? Instalar o Compose. Isto, para quem vem do mundo de Unix, é a forma mais fácil. Saca-se um instalador que depois coloca em PHP. Ele verifica se vocês têm as configurações PHP corretas para conseguir instalar. Avisa-se no Direct e instala com um ficheiro local, composer.var. Eu vou dar aqui um exemplo. Tenho que ver isto a correr. É mais interessante. C é como eu tenho uma composer. Então, posso fazer composer, install. Ele vai ler a um repositório de pacotes, viu que quis instalar o monologue, que foi o exemplo que eu dei há pouco, e instala e mete no logo todo. Mete-me tudo na minha parte. Portanto, temos o composer.json, que é o ficheiro que nós definimos as nossas dependências. Temos o logfile, que é um ficheiro que o composer utiliza para saber exatamente quais é que são as dependências e quais versões é que elas estão localmente instaladas. Imaginando que eu vou a um computador do meu coworker e instalo as dependências, se eu tiver só o composer.log, ele instala exatamente aquilo que eles têm instalado aqui. Ele cria uma pasta vendor, que é onde estão instaladas todas essas dependências. Neste caso temos aqui monologue, segue mesmo o seguimento, que é vendor/package-name, e lá dentro todas as classes que não estão aqui listadas, não se consegue ver. E estes ficheiros são internos ao Composer, que é, neste caso, o ClassNet, onde estão todas as classes que estão definidas no monologue, estão ali para rapidamente incluir tudo. Portanto, podemos dizer adeus às pós-includes. Aquilo que eu fiz hoje fazer Composer é a mesma coisa que fazer isto, a diferença é que eu instalei Composer.for numa diretiva global, onde eu consigo aceder. Já agora, quem sabe o que é o FAR? Archives. FAR Archives é uma coisa que se usa no PHP 5.3. É uma forma de. Digamos que é um zip de vários ficheiros de PHP em que tem uma entrada direta. Isto serve como se fosse um executável do código PHP. Ou seja, é 100% igual ao PHP 5.3. E pode ser executado como PHP, nome do ficheiro .for, e ele executa até um entry point como um programa normal, seja Java, C, qualquer outra coisa. E é isso que o Composer é, portanto é só um. Caso queiram instalar, podem instalar localmente como projeto, e só tem um único ficheiro para gerir todas as vossas dependências. Ok, instalar dependências. Este é o exemplo que nós pegamos ali atrás. Instalamos o monologue, ele apareceu lá a lista toda, foi buscar, e instalou a versão 1.1.1. Okay. Se queremos atualizar uma dependência, imaginando que estamos na versão 1.1 e queremos atualizar para a versão 1.2. É tão simples quanto ir lá e editar o ficheiro. Chegamos aqui e editamos para a versão 1.2, temos a nova versão e fazemos com o Composer update. E o que ele vai fazer? Vai verificar que nós temos uma versão antiga e conviram isto a um processo altamente rápido. Porquê? Porque ele tem um repositório de Git dentro dos vendors. Então, a única coisa que ele faz é fazer um checkout da tag da versão 1.2.1. Isto é a forma mais rápida de conseguir fazer atualizações dentro dos repositórios que já lá instalados. Alternativamente, se quisermos apenas instalar uma dependência, podemos dizer isso e ele vai fazer isso. Instala apenas aquela dependência, mas depois vai atualizar todas as outras dependências. Porque às vezes nem sempre é interessante atualizar todas as dependências. As coisas podem falhar. File System, já falei? Como utilizar estas dependências? Imaginando que temos o nosso ficheiro de PHP e que vemos em Google. A única coisa que realmente necessitamos para utilizar o Google é que o geral do Google. Isto cria uma classe que é o standard PSR0. Isto é um standard que está a ser classificado pelo PHP Framework Interpretability. É uma forma de os frameworks começarem a se entender. Neste mundo, cada um segue a sua ideia, cada um faz aquilo que quer, e todas as frameworks acabam por reinventar a roda, e que, vamos ser sinceros, no mundo da programação não faz sentido. E o que eles estão a fazer com isto é criar standards onde todas as pessoas consigam respeitar.
Um deles é o PCR0, que é o mais importante, na minha opinião, porque define como é que todos os fecheiros são carregados automaticamente, sem ter que fazer inputs. Ou seja, eu ao incluir o autoloader, quando instancio uma nova classe, ele verifica, ele sabe que aquela classe não foi incluída. Então o que ele faz, ele vai a uma função específica, e neste caso o Composer verifica em todas as dependências que tem, verifica qual é que é a classe e vai buscar o fecheiro correto, faz um input para vocês e automaticamente consegue trabalhar com esse código sem nunca ter que fazer nenhum input. É uma forma mais fácil de conseguir gerar código sem ter que se preocupar com fecheiro, com atualizações e isto. Isto consegue muito valer, além de ter o PCF0, o PCF1 e 2, que são basicamente standards de Building Standards, que são interessantes, não diria obrigatório, mas são interessantes, pelo menos à leitura. Onde é que os pacotes vivem? Para vivem. Isto aconteceu tudo muito automaticamente, e o Composer é esperto, mas também não é assim tão esperto. O que existe é o PackageIst. O PackageIst é o servidor, digamos, oficial de repositórios do Composer. Não é obrigatório que o Composer utilize o PackageIst, ele pode utilizar outros repositórios. Ele pode utilizar um repositório que esteja unicamente interno à vossa empresa. E que essas dependências são puramente privadas, de forma que não se consegue. Vê a página do manual, que diz quem é feito, qual é que é o repositório do GitHub, quais são as instruções, e já podemos ver diretamente em baixo, se eu não for ver se está legal. Todas as pessoas conseguem se manter no próprio. Mesmo que vocês não sejam o dono do repositório do GitHub, o projeto, conseguem fazer um package e. Se esse repositório não tiver package JSON, vocês podem fazer esse package JSON e submeter um pull request para que ele seja aceito. E a pessoa que está a fazer o engenho do projeto, a única coisa que tem que fazer é aceitar o projeto e criar uma pull automática. Então, cada vez que o repositório for atualizado, automaticamente dizer a package JSON foi atualizado. E desta forma se consegue ter um ecossistema que sabe quais é que são as últimas versões de todos os pacotes instantaneamente e automaticamente. É mais importante. Neste momento existem mais de 5,3 milhares de pacotes, que é bastante. Vamos ver, no NPM, no Tech Management, tem cerca de 15 mil, acho que foi. É uma coisa absurda. Temos 6,6 milhões de instalações gerais desde abril de 2012. Isto é um composer, é uma coisa muito recente, e está a ser utilizado em massa por tudo o que é. Existem, como o Composer começou a ser que a Janeiro do Brecht, ainda está em alta, portanto, falar do produto, ainda está em alta 6, ainda nem sequer entrou em beta. E desde então, alterou bastante a nível interno. E o que foi adicionado, mais ou menos em julho, foi uma flag mínima de stability. Se vocês utilizarem o Composer e tiverem algum problema sobre o mínimo de stability, isto é que por default ela está stable, mas todos os projetos foram criados antes dela estavam em development. Ou seja, se tentem-se ter um projeto em que não expõe uma versão como estava, ele vai falhar em instalação das dependências. Portanto, se tirem isto no vosso projeto a dizer, ok, eu aceito todos os pacotes, independentemente da estabilidade de ser dev ou stable, vocês que tiram esse filtro e facilmente conseguem instalar. Obviamente, no futuro, isto não é para ser utilizado por. Estamos a falar de um projeto estável, ele não vai depender de dependências que sejam em development. Pode ser utilizado enquanto está à espera de uma nova branch ou de uma nova feature. Dependências de desenvolvimento. Vocês imaginem no vosso projeto têm o PHP Unit para correr os vossos unit tests. Isso é uma coisa quando fazem deployment para um servidor de produção que não faz sentido estar lá. Não faz sentido estar a ocupar espaço e não faz sentido estar a atrasar o tempo de deployment da aplicação que vão ter. Então conseguem definir, especialmente nesta chave require-dev, em que é instalado Composer install -dev, e desta forma conseguem instalar as dependências de desenvolvimento apenas na vossa máquina e não em produção. Se alguém estiver a trabalhar com Symfony 2, consegue perceber o mapping, porque Symfony 2 também tem bundles. Em que são únicos exclusivamente para desenvolvimento. Então o mapeamento até funciona muito bem. Colaboração. Version Control Systems. Composer.json e Composer.log são fundamentais de estarem no VCS. Versões de fecheiros vão dizer quais são as dependências e quais são essas versões dessas dependências.
o vendor normalmente vai para o GitIgnore, porque como tem muitas alterações, não faz sentido sequer essas serem convidadas para o repositório e muito menos porque elas não fazem sentido lá estarem, porque não fazem parte do vosso projeto, embora que sejam interessantes. Isto é um exemplo de um compositor com flow. Tem um hash, que é. Eu acho que o compositor não é amigo das tendências que lá tem e tem toda a informação sobre aquilo. Normalmente não vem aqui mexer isto. Este projeto, perdão, é utilizado único e exclusivamente pelo compositor e serve para ficar lá. E passei com a amiga para o DSS. Atualizar o compositor com um log. Pode acontecer ao utilizar o compositor em que o trade log fica desatualizado. É uma coisa que ele pode, de vez em quando, dar esse aviso. Então, se utilizarem o update nothing, como nothing não é um pacote válido, ele apenas atualiza o fecheiro de bloco com um novo hash e não faz atualização nenhuma dependência. É uma forma fácil, é um hack fácil de atualizar o fecheiro de bloco. Atualizar o composer. Se fizerem o composer, self-update, ele automaticamente faz um git pull no seu próprio repositório dentro do far file e atualiza-se automaticamente. E é fantástico e é uma coisa que eu aconselho a fazerem várias vezes, porque ele está continuamente a receber updates. Isto ainda são dev builds, esta foi instalada desta forma, que é 70 do Perl Installer. Também tem versões binárias onde podem instalar o website. Estas piram em 30 dias, porque como levam sempre muitas alterações, convém estar sempre atualizadas. Performance. Quando fazem o deployment para o vosso servidor, convém fazer o dump total. O que é isto? O Dump Total Loader vai pegar em todas as classes que ele tem dentro da pasta vendor e pôr isso num único fecheiro. Não tem um fecheiro gigantesco que, com todas as classes em que está a utilizar, qual é que é o fecheiro no vosso file system e desta forma, para incluir um fecheiro na operação DOM, por exemplo. Se não tiver um problema com o Composer, primeiro, self-update. Porque é normal acontecer em algumas situações, porque ainda estamos em desenvolvimento, ainda lá está, é não se queres com a beta. Self-update, voltar a fazer o check pela instalação, ou seja, o vosso sistema é compatível com o Composer, o vosso sistema, as vossas configurações do PHP com o que é. Portanto, utilizar as vossas dependências, ou se tudo não funcionar, pagar a venda. Apagar o composer.log e voltar a fazer um update e fica tudo aqui. Para acabar, voltando a instalação, isto é normalmente é aquilo que querem fazer a toda altura. Sempre que instalam um projeto, é necessário que vão utilizar o update, só serve mesmo quando querem utilizar uma versão de uma tendência de uma versão para outra versão. O resto é sempre necessário que querem utilizar. E, quando querem fazer deploy da vossa aplicação, fazer um dump total para a otimização. Isto incrementa em muito a performance. Obrigado.